Pessoal, tudo bom com vocês? Eu espero que vocês estejam bem, que os familiares de vocês estejam bem, que vocês estejam aí conosco todo dia, firme e forte, feliz, contente, alegre, para mais uma aula nossa aqui de Geografia do EJA, fase 1 e 2. Eu me chamo Michele e a nossa aula de hoje é sobre tempo, clima e o meio ambiente. E a nossa expectativa de aprendizagem é observar o tempo meteorológico, ter a noções dos dias e da noite, frio e calor, sol e chuva e nuvens, e compreender a importância da natureza para o ser humano. Nós vamos ver também os climas que nós encontramos no mundo, tá certo? Então, além disso, nós também vamos falar sobre o clima. Ó, então, o que vamos aprender hoje? Como eu falei, o dia a noite, frio, calor, nuvens, tá? Que são tipos meteorológicos. E vamos saber a diferença entre tempo e clima. E saber quais são os climas que nós encontramos no mundo. Primeiro nós vamos saber o que é o dia e a noite. E para isso nós precisamos saber o que é que nós encontramos no céu durante o dia. Nós encontramos no céu durante o dia o sol e as nuvens. E a gente sabe que é dia porque está claro, né? Já que o sol vem para iluminar a gente. E o que é que nós encontramos à noite, né? Como é que fica o céu durante a noite? Durante a noite nós encontramos as luas, as estrelas, já está escuro, né? Temos nuvens também. Então aí temos a diferença básica do dia e da noite. Além do que do dia, quando nós temos o sol, nós sentimos um calor. A noite ela costuma ser um pouco mais frias e tanto de dia quanto à noite nós temos as nuvens, certo? Então aí já ficou claro essa questão do dia, da noite, do frio, do calor. É uma coisa que a gente vê normalmente todo dia no nosso dia a dia, nossa, desde pequenininho. Agora eu vou trazer para vocês a diferença entre clima e tempo. Será que eles são sinônimos ou não são? Será que é a mesma coisa? E aí eu já trago para vocês e digo que clima e tempo não são sinônimos, tá? Clima é uma coisinha, tempo é outra. Que é o que nós vamos estudar, nós vamos aprofundar. Ó, do ponto de vista climático, acompanha comigo. Ó. O clima é o tempo em estado que se encontra na atmosfera. Logo o tempo pode variar muito de acordo com a região, época do ano e principalmente pelas interferências climáticas. E aí o que são essas interferências climáticas? São as frentes frias, a umidade, as nuvens, a formação de zonas de alta ou baixa pressão. E de acordo com o estado da atmosfera, o tempo, ele pode ser frio, ameno ou quente, úmido ou seco, nublado ou claro estável ou instável. Então essas são, esses são são os adjetivos que nós usamos para caracterizar o tempo, tá certo? Quando eu quero falar do tempo, eu posso dizer se está quente ou frio, se está úmido ou seco. E aí eu tenho alguns elementos que interferem nesse tempo. E aí o primeiro que eu trago para vocês é a temperatura. Então acompanha comigo o que é a temperatura. Oh. A temperatura diminui com a latitude, pois a radiação solar é mais forte nas regiões do equador. No sentido dos polos, a temperatura diminui. E o fator da radiação solar também explica o fato da a temperatura ser menor nos polos, com maior altitude. Quanto mais alta em relação aos níveis do mar, pois essas regiões ficam mais distantes das fontes de calor. No Brasil, nós temos a temperatura medida em graus Celsius. Professora, Sara falou, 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 eu não entendi. Volta aqui comigo. Ó. Você está vendo aqui o sol, né? Então, nessa parte, onde está mais próxima do sol, vamos dizer assim, vai ser mais quente. Então, todos os climas que pegam nessa parte aqui vão ser mais quentes. Já os climas que se encontram na parte de cima. Vão ser mais frios. Então, nós temos os polos mais frios e o meio, sempre com temperaturas mais elevadas. Então, quando a gente fala de temperatura, você tem que lembrar que aqui nos polos vai ser mais frio, e à medida que vai entrando para o centro, ele vai ficando mais quente. Ó, nós vamos falar agora do vento. O que é o vento? O vento é o ar em movimento e ele se desloca de uma zona de alta pressão atmosférica. Para uma baixa depressão. O vento pode ser seco né, com baixa umidade, ele pode ser úmido com elevada umidade, ele pode ser quente e frio. E essas características dependem muito da região de, de origem dessas massas de ar. A chuva. A chuva ocorre a partir do resfriamento do vapor de água contido no ar. Então nós temos as nuvens né, que resfriam, se condensam e acabam formando a chuva. Então, isso a gente chama de chuva, é quando sai a agua das nuvens. Ó, agora que a gente falou de tempo, nós vamos falar de clima. E aí nós temos muitos mais detalhes para se concentrar para vocês anotarem aí. Tá? Então, clima o que é? O que é o clima? O clima é a condição mais duradoura que se encontra e ocorrem os fenômenos atmosféricos. O clima é diferente do tempo, porque ele é estável, enquanto o tempo ele é mais instável, mudando constantemente. O que isso significa? Significa que o tempo de manhã pode estar calor, né? Pode estar sol, e aí com o passar do dia acaba ficando nublado e chove, e aí acaba esfriando, né? Então, por isso que a gente diz que o tempo ele é instável. E existem vários tipos de clima, e eles vão dependendo da localização geográfica dos lugares e de alguns elementos e fatores que interferem sobre ele. E aí são esses elementos e fatores que também nós vamos nos aprofundar aqui. Ó. Acompanha comigo essa, essa tabela. Nós temos elementos do clima, e aí, como elementos do clima, nós temos temperatura, precipitação e a pressão atmosférica e aí nós temos alguns fatores do clima que modificam esses elementos, tá? Nós vamos aprofundar agora sobre esses elementos que interferem no clima, para depois nós fazemos a classificação dos climas. Bom, como um fator do que interfere no clima, né, como fatores do clima, o primeiro é a latitude. E o que é a latitude? A latitude é a distância em graus de um ponto qualquer da superfície terrestre em relação ao equador. Áreas próximas ao equador são mais quentes e apresentam maior quantidade de chuva. São mais quentes, né, porque recebem mais radiação do Sol. E áreas próximas à regiões polares são mais frias e apresentam a menor quantidade de chuva. Lembra que no Polo, nas extremidades é mais frio porque recebe menos radiação solar. Altitude, altitude. Quando a gente falar de altitude, a gente vai falar é, de altura, tá certo? Quanto mais alto o relevo, mais frio o lugar. E quanto mais baixo, mais quente o lugar. Por isso que na, na montanha, no topo da montanha, vai ser mais frio, né? Porque está mais alto do que o relevo embaixo. Quanto mais alto o relevo, menor a pressão atmosférica. E quanto mais baixo o relevo, maior é a pressão atmosférica sobre os corpos. Então, são dois fatores que interferem no nosso clima. Tá? Essa é a latitude e a altitude. Outros fatores são a maritimidade. E o que é a maritimidade? É a, aproxima a proximidade com mares e oceanos, eles regulam as temperaturas, diminuindo a amplitude térmica e a maritimidade contribui para a maior quantidade de chuva. Então, uma cidade que é mais próxima dos oceanos e dos mares, elas costumam ter uma amplitude térmica diminuída graças aos mares e os oceanos. Né? Continentalidade e o que é continentalidade? Ele lembra o continente, a gente pega pelo nome. Maritimidade vem do mar e continentalidade vem do continente. É o resultado da distância de mares e oceanos. Então, está distante do mar e do oceano. Quanto mais distante do mar, maior a variação entre a temperatura e a diminuição de um dado lugar. As áreas mais distantes do mar recebem menos chuva. Então, quanto mais distante do oceano do mar, menor vai ser a quantidade de chuva. E a gente tem um exemplo que o sertão, por ser afastado do mar, lá tem uma quantidade de chuva menor do que uma cidade como Recife, que é uma cidade litorânea que tem um mar próximo dela. Outros elementos, outros fatores do clima é a corrente marítima e a massa de ar. E o que são as correntes marítimas? É o movimento das águas de mares e oceanos das áreas mais aquecidas, as mais frias do planeta e vice-versa. Pode ser quente ou fria, de acordo com a sua região de origem. E ela é reguladora do clima nas áreas litorâneas, né? E o que é uma área litorânea? É uma área próxima ao mar, né? É uma área de mar e de oceano. As massas de ar. É um grande volume de vapor de água que se deslocam na atmosfera. De acordo com seu local de origem, pode ser quente ou fria. É reguladora do clima e modifica-o eventualmente. Você vê muito no jornal, né? No telejornal. A garota do tempo, vamos chamar assim, né, a repórter, falando das massas do ar que estão se deslocando e aí vão alterando o clima a, é, no nosso país, né? no mundo e no nosso país. Mas ela fala especificamente no nosso país. Então, você prestando atenção no telejornal, na hora do tempo, aí você vai ver é, esse deslocamento das massas do ar e como ele interfere no clima. Oh, eu trouxe para vocês aqui para vocês verem mais ou menos como é o clima no mundo antes da gente adentrar um pouquinho sobre cada tipo de clima. Oh, nós temos clima tropical, clima semiárido, clima árido, mediterrâneo, subtropical, continental, subártico e assim vai. O que eu quero que vocês percebam é que na parte dos polos, tanto em cima quanto embaixo, você vai ter um, um clima mais frio, certo? Devido à radiação solar, né? E aí na parte central, próximo ao Equador, na linha do Equador, você tem um clima mais quente, né? Então, lembrando que nos polos é mais frio, e à medida que você vai entrando no centro, chegando próximo ao Equador, você vai ter climas mais Quentes, né? ela é com, a, com temperaturas elevadas. Bom, então a gente vai ver só um pouquinho de cada clima, tá certo? Para vocês verem como é que se, se caracterizam. O primeiro clima é o clima tropical. E vamos ver as características dele. Ó, ele está localizado nos trópicos de Câncer e de, Cap, e de Capricórnio. Ele apresenta elevadas temperaturas. Tem duas estações do ano bem definidas. Uma quente e uma úmida, né? uma quente e úmida, que é o verão, e a outra mais fria e seca, que é o inverno. E aí nós temos as subdivisões do clima tropical, que é o clima tropical úmido ou litorâneo, clima tropical continental e o clima, clima tropical típico, e o clima tropical de altitude. Então, gente, você precisa lembrar. Trópico de Capricórnio, Trópico de Câncer e elevadas temperaturas. Então, ele está lá, ó, no meiozinho do nosso globo, naquele globo que eu mostrei para vocês, está certo? E aí, como está próximo aos trópicos, a temperatura é alta, faz calor, é um clima quente. Por isso que eu trouxe aí a foto de uma... uma foto litorânea, né? A foto de uma praia. Ó, o próximo é o Equatorial. E o que são as características dele, né? Ele está presente nas zonas tropicais. E aí eu trouxe para vocês como exemplo a Amazônia, a África e a Indonésia. Nesses lugares, nós temos clima equatorial. Né? Próximo E ele está localizado aonde? O nome já diz, gente: ó, Equatorial, linha do Equador. Então, por onde a linha do Equador passar, você vai ter um clima equatorial. E ele apresenta temperaturas elevadas com médias anuais em torno de 25 graus e uma pequena amplitude térmica. E o que é essa amplitude térmica? É a diferença entre a maior temperatura registrada e a menor. Tem muita umidade, né? com médias pluviométricas superiores a 2 mil milímetros por ano. E o que é essa média pluviométrica? São as chuvas, tá certo? Quando toda vez que a gente falar de pluviométricas, nós estamos falando de chuva. Então, quais são as características do clima equatorial? Está presente na zona tropical, e aí nós temos a Amazônia, a África e a Indonésia. Tem temperaturas elevadas, tem uma pequena amplitude térmica e tem uma. Média pluviométrica superior a 2 mil milímetros por ano. E aí, eu trouxe a fotinho para vocês, para vocês perceberem que também é um, um clima mais quente, tá certo? Ó, o próximo é o semiárido. Esse clima aqui, ele costuma ser um pouco mais viciado por nós aqui, né? ele é bem característico do sertão. Então, vamos ver a característica dele. Ó. Se localiza-se nas bordas dos desertos da América do Norte da América do Sul, da Austrália, da África e na região nordeste do Brasil. Quem embora não esteja próximo a um deserto, ele também possui esse tipo de clima em virtude da baixa umidade existente na região. Então lembra ó, é uma, uma paisagem característica da gente, né? Nós costumamos ver muito isso aqui no nosso Nordeste. O semiárido caracteriza-se pela presença de altas temperaturas, com médias anuais em torno de 27 graus, tem uma baixa umidade, chuvas escassas e irregulares e médias pluviométricas que variam em torno de 300 a 800 milímetros por ano. Enquanto no clima equatorial a gente tem 2 mil milímetros por ano, quando é semiárido a gente vê essa variação de 300 e 800, né? Então a gente consegue observar que a chuva realmente é escassa nesse tipo de clima. Vamos falar agora do clima Mediterrâneo. o um Lugar bonitinho esse, né? Ó, ocorre principalmente nas regiões próximas ao Mar Mediterrâneo. Então, toda vez que você falar do clima mediterrâneo, você tem que lembrar do Mar Mediterrâneo. E aí apresenta duas estações bem definidas, que é o verão quente e seco e o inverno chuvoso e menos quente, não quer dizer que é frio, ele só vai ser um pouquinho menos quente. E as médias de temperatura assemelham-se muito às do clima tropical, mas a quantidade de chuva é ligeiramente menor no clima mediterrâneo. A gente saiu dos climas mais quentes, dos climas mais calorosos e vamos entrar agora nos climas mais frios, né? Para a gente fazer bem essa divisão, né? Dos climas quentes e dos climas frios. Então, eu trouxe para você agora o, o clima frio chamado de subpolar, né? E aí tem a, a neve, tudo bonitinho para vocês na imagem, ó. Presente nas regiões temperadas mais próximas ao Polo. E apresenta duas estações bem definidas, que é um verão fresco com temperatura em torno de 10 graus e um inverno bastante rigoroso com temperaturas negativas. E aí quando a gente diz temperaturas negativas, é abaixo de zero. E o um índice pluviométrico varia entre 100 e 1000 milímetros, sendo comum a precipitação em forma de focos de neve durante o inverno. Então, gente, quando a gente fala oh, subpolar, tá lá nos polos. Se está lá nos polos, tá frio, tem neve, e quando chove, não cai água, não, hein? Cai neve. Quando a gente fala de precipitação, a gente está falando de chuva, então lá quando tem precipitação, é em forma de flocos de neve. O clima frio de montanha onde é que ocorre? Em regiões com grandes cadeias de montanha, o nome ele já traz para você a dica, né? Frios de montanha vai vai ocorrer, né? Vai acontecer nas montanhas, como a montanha dos Andes, a do Himalaia, as montanhas rochosas e os Alpes. Caracteriza-se pelas baixas altitudes, com uma grande variação de temperatura conforme a altitude. Quanto maior a altitude, menor a temperatura e a presença de neves é, nesse, é característica do frio da montanha. Professor, o que foi que a senhora falou? Quanto mais alta a montanha, mais frio vai ser. Né? Ele diz aqui, ó. Quanto maior a altitude, menor é a temperatura. Então, lá no topo da montanha vai ser muito mais frio. Oh. Aí eu trouxe agora o clima polar ou glacial. Ocorre nas zonas polares ou em latitudes muito elevadas, próximas aos polos norte e sul. Apresenta temperaturas baixas durante o ano todo, com médias anuais próximas a 30 graus, e uma grande variação. Na duração do dia e da noite, em uma baixa umidade, com índice pluviométrico de menos de 200 milímetros anuais. Né? Então, o que, é que foi que eu falei aí, minha gente? Ó, se é polar, né? está localizada nos polos, se está localizada nos polos, as temperaturas vão ser mais baixas, né? vão ser negativas, e aí ele tem uma variação do dia e da noite. É maior, né, diferente. Tem umas características bem particulares desse tipo de clima. Clima desértico. Outro clima para aquecer a gente. E aí o nome já diz, né? É o clima presente no deserto. E aí, ó, presente tanto em regiões temperadas quanto em regiões tropicais, como o norte da África, o Oriente Médio, oeste dos Estados Unidos, norte do México. Litoral do Chile e do Peru, Austrália e noroeste da Índia. E geralmente em regiões de depressões, né? Tem montanhas de areia. A temperatura durante o dia, com temperaturas próximas aos 50 graus. E durante, a no... durante o dia, né? E temperaturas negativas durante a noite. Então, minha gente já imaginou morar num lugar. Que faz 50 graus de dia. A gente aqui no Brasil nós giramos em torno de 30 e já é quente. Ó, tem baixa umidade, chuvas escassas e irregulares e índices pluviométricos inferiores a 250 milímetros por ano. Então, no deserto, a gente costuma chover muito pouco, além de ter essa amplitude térmica muito grande. Ó, de dia é quente, muito quente, e à noite faz frio, tá certo? E o que foi que a gente viu hoje? Vamos fazer o nosso resumo. Hoje nós vimos que clima e tempo não são sinônimos, né? E que existem vários tipos de clima que dependem dos seus vários fatores. E que aí nós temos como tipo de clima: clima equatorial, clima tropical, temperado, subtropical, mediterrâneo, frio, frio de montanha, polar, desértico e semiárido. Tá certo? Então a gente viu um pouquinho de cada isso, tá certo? E aí eu trouxe uma atividade para vocês, só para gente fechar um pouquinho. Vê comigo aí, ó. Marque V para verdadeiro ou F para falso. Tempo e clima são sinônimos. E aí, será que está verdadeiro ou que está falso? ME está falso, né? acabei de dizer para vocês aqui que tempo e clima não são sinônimos. E como exemplo dos fatores do clima, nós temos continentalidade, altitude, latitude e outros exemplos, né? Que eu trouxe bastante exemplos aqui de fatores do clima. E aí, será que está verdadeiro ou que está falso? Verdadeiro, né? São três exemplos de fatores do clima. São exemplos de clima. Aí eu tenho clima tropical, clima polar, clima desértico e clima úmido. Será que eu tenho um clima chamado úmido? E aí, minha gente, pensa comigo: eu acho que úmido não é clima, é característica do tempo. Vamos ver? Tá falso, né? úmido não é tipo de clima. Agora vamos para o próximo. São exemplos de clima, clima tropical, equatorial, semiárido, mediterrâneo. Vamos ver? Tá verdadeiro. São sim exemplos de clima. Agora a última. No clima polar encontramos altas temperaturas. Será que eu vou encontrar? Altas temperaturas no polo, nos polos do nosso planeta, ou será que eu vou encontrar baixas temperaturas? Ó, tá falso aqui, né? Nos polos nós encontramos baixas temperaturas. Ó, por fim, eu vou deixar para vocês uma pesquisa, tá certo? Faça essa pesquisa e veja como é o clima no Brasil. Se você tem um pouquinho mais de curiosidade, pesquisa lá. Quais são os climas que nós encontramos no Brasil, tá certo? Faz um resumo aí bem legal. Bom, gente, essa foi a nossa aula de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham aprendido bastante. Lembre-se, faça sempre a sua anotação, deixe tudo bem registradinho. E se quiser rever a aula, é só acessar o canal do YouTube. Beijo para todos!